Oi, gente! Aqui a gente está na Dotme, onde que foi muito pedido para vocês. Eu sou a Dora e esse é o Botas! Oi, Bota! Botas? Ai, que lindo! Eu vou mostrar para vocês como que joga esse jogo. Vamos lá! Moram as minhas skins. Lala, lalala. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Dois. Lá, lá, lá. Três. Ela acordando, entendeu? Vamos lá. Quem é essa? A minha skin foi pedida pra vocês. Mas eu vou jogar com essa skin. Eu não sou inscrito em o Belo. Ai, seu... Sou seu fã. E a gente vai mostrar mais os nossos pets para você. Eu ganhei um sapo. Sapo boy comum. Aqui nosso sapo. Eu já vi. Mas aqui, olha que tem. Aqui, ó. Nossa arte. Aí a gente vai mostrar aqui, nossa casa. Tronco. Vamos esperar que a gente vai assistir. Tchau. Nossa. Ah, ele vai sair. Ah, pelo menos a gente está sozinho. Aí está chovendo, então a gente vai mostrar tudo aqui para vocês, o mundo. Mas isso a gente tem que colocar uma blusa de frio, né? Tá frio, tá fora. Achei a nossa camisa, não é? Desculpa, pane chiclete. Mas olha isso como também, mas tá frio, então a gente tem que colocar uma blusa mais verde bala. Ou uma camiseta. Que pode ser essa. Pronto, colocamos a nossa camiseta, agora a gente pode sair. Vou mostrar tudo que eu tenho sobre. Então vamos lá. Eu ganhei um patinho. Gente, vocês acham que isso daqui é meu? Não. Nosso inscrito trocou com a gente uma vez. Então eu vou levar com a nossa querida moto. Vamos lá, vum vum. Moto de unicórnio também trocaram com nós. Au. Nossa, tá bem chuvoso hoje. Então, vamos tá tudo. É da última prova. Mas tem muita gente. Aqui, ó. Aqui fica bem lotado, ó. Para todo mundo fazer troca. Eu vou trocar com ela, parece. Meu carro. Trocar. Trocar. Todo mundo tá trocando. Por isso que eu não gosto de trocar aqui. Ninguém gosta de trocar comigo. Ah,
gostou. Ó, já que ela, se ela for na suspeita... Pera. É, ela não vai gostar. Ah, já tá noite, desculpa. Nossa, a Tinha está com gripe, então... Ah, a gente vai pra casa. A nossa casa é bem perto. Quando eu não esqueci do outro lado, então não é tão perto. Ficou o caminho errado. Mas a gente tem que levar nosso pet pra dormir. Aí depois, quando ele dormir, a gente vai em busca das coisas. Nossa casa. A nossa casa. Acho que você pegou errado. Ah, não, é nessa sala mesmo. Rápido. Depois eu vou dar um banho nele. Na verdade, essa não é a minha casa. Na casa dela, pra. Minha casa. Não, é muito vergonhoso eu mostrar a minha casa pra vocês. Mas. Pedro de cima. Ai, já que ninguém. Né? Falei que ela está bem vergonhosa. Nossa casa. Ah, você quer um suco? Voltar pet. Dá pra ele beber? Ó. Pedou. Ai, que lindo. Tá chovendo, a gente não vai poder sair mais, já que vocês querem, mas não. Ah, tá chovendo, não para de chover. Esse alguém. Eles eram da nossa family. Ô menino, tu é... Não é... Ó, oh, vou mostrar primeiro aqui. Aqui tem várias casas. Ó, oh, eu vou mostrar melhor as minhas skins pra vocês. Vamos para a parquinha. Oxi. Ai. Eu acho que ele tá sentindo doença. Não.
nosso pet está cansado. Já que tá chovendo, não vou tão mostrar as coisas pra vocês. Mas ainda eu tenho ainda tempo. Então vamos estacionar a nossa moto. E vamos entrar pelo hospital. Ó, depois eu vou mostrar. Primeiro eu vou colocar um pouquinho do nosso pet. Um pouquinho. Aí na próxima vez que eu jogar, eu vou mostrar várias coisas sobre a Dot, meus segredos. Ah, e pra isso, pra vocês, ó, os Doors, eu vou jogar só se vocês deram o like, se inscrever. O like, se inscrever. Então vamos embora. Esse é o doutor que nós temos. É o nosso unicórnio. Ai! Ó, vamos pedir uma tropa? Ele vai me dar um negócio. Essa aqui. Ele tá com uma inveja. Cadê nosso fofinho? Quanto isso? Ah, vocês sabem, ó, faz muito tempo que tem essa balão, mas a gente vai com a moto. Sobe. Uou, não dá pra subir. Então vamos lá. Tirar a moto. Então vamos lá. Tem que pagar quanto? Vou falar? Não vou falar. Vai que a gente tá com pressa. Se não tá indo bem rápido, então eu vou mostrar bem rápido as nossas roupas. Vamos lá. Aqui temos a Laura, tipo eu acordando. A Laura 2, que eu estou dormindo. A Laura normal, que já tá indo pro trabalho. O União é a minha skin, o Named. Então, essa daqui é muito legal, ela. Então, essa daqui era pra lembrar aquela minha personagem do Rainbow Friend, sabe? Wandinha, eu fiz a Wandinha. E Need 1. Tem essa Nid, mas eu vou fazer por isso. E essa daqui. Adora! É Nid. Essa é Nid sem cair. Eu fiz a bandinha. Outro brejo. Deixa eu abrir. Bebê. Olha, tem essa daqui que a gente não fez. Tem esse. Não. Tem esse. E avatar do meu Roblox. É esse. Peraí. Cadê meu carro?
Vamos ali no centro. E foi isso, pessoal. Se vocês gostaram, deixa o like. E vocês não gostaram, só comenta alguma coisa. Então, vamos lá. Se inscreve, deixa o like, ó. Aperta o sininho. E deixa notificações. E tchau, família.